Pipe that shit on TNT. Salve rapaziada, começando mais um vídeo insano aqui no canal. E hoje, como muitos de vocês me pedem vídeo no J2 Prime, eu vou estar trazendo um vídeo aqui no J2 Prime, rapaziada. E tá muito bom, sabe por que tá bom? Porque tem handicanzinha, tenho dando 3K, mano. Não sei, louco, tô com muita assistência no J2, rapaziada. Então, vamos fazer o seguinte, mano. Se vocês deixarem muito like, eu posso estar até trazendo um vídeo mais evoluído no J2, tá ligado? Tipo, voltando a treinar no J2, jogando com X4, postando no J2. Então, se vocês jogarem muito, mano, vai ser isso, tá ligado? E como eu falei ontem, o vídeo de hoje é eu testando a nova atualização nele. Então, eu vou jogar no gráfico ultra. E vocês vão ver o desenvolvimento aí, rapaziada. Então, isso, deixa o like no vídeo, tamo junto a nós. E, rapaziada, agora de primeira eu vou estar testando nele aqui, mano. A demora dele logar no jogo, beleza? Então, vou mostrar pra vocês aqui logando no jogo. E quanto que ele demora? Eu vou mostrar a tela dele, tá ligado? Gravado por cima, pique handicap, mano. E vou jogar também. Então, isso, bora pro vídeo. E já começou. Rapaziada, demorou mais ou menos 1 minuto pra logar, mano. No que telinha pequeno, não sei como eu vou conseguir jogar nisso não, mas... eu vou testar aqui primeiro o gráfico no Ultra. E vou mostrar aqui pra vocês, beleza? Então isso, bora lá. E eu acho que antigamente demorava essa faixa mesmo, tá ligado? Tipo, pra logar. Então nada muda, né, mano? Rapaziada, tinha que gravar isso, mano. Coloquei pra iniciar a partida aqui. Vamos... e... não tô entendendo, mano. Já tá, tipo, muito tempo aqui. Ó, agora apareceu o lobby. Mano, ficou muito tempo ali. Ó, só boot. Mas boa pra cima dos boot mesmo, né, fim? Olha a sensibilidade pesada, Zé. Mas ideia. Rapaziada, tá no ultra. E vocês têm que ver o quanto que tá esquentando isso daqui, meu irmão. Eu acho que se explodir, vocês vão ver a explosão daí, mano, tá ligado? Nunca nem vi essa arma aqui, não, Zé. Ai, socorro. Ah, tentei subir capa no arma de lança, velho. Eu tentei subir capa no arma de lança, mano. Corre, Belgui. Nossa, minha câmera... minha mão tá tampando o celular, mano. Quem for assistir de caminho um tempo atrás, vocês iam ver que o celular tampava minha mão, tá ligado? E era o J2 ainda. Agora, a mão que tampa o celular, filho. Mas evolui. Eu quero uma arma pra matar um butizinho aqui, rapaziada. Chegou uma moto desgraçada aqui só na hora que eu tô gravando. Colete melhor. Boa! 3K DT, cadê? Nossa, Instaplay. Uau! Muito bom, muito bom. Espero que esteja pegando direitinho, mano. Senão eu tô lascado. Mas tá bom. Melhor do que nem. Rapaziada, tô só aqui testando, tá ligado? Vocês vão ver aí. Rapaz, fala pra vocês, mano. Tá travando muito não, tipo... ó, 360 perfeito do pai, Zé. Opa. 3K de Thompson, mano. Como? 3K. Nossa, dá crítico. Mentira, pegou o amarelo. Mas na moral, pai, é meio bonzinho de J2 aqui, rapaziada. Acho que... largar o Red Note 8, tá ligado? Brincadeira. Não me cancele, mano. Ó. Ah, eu esqueci que não dá pra fazer isso aqui, mano. Tipo... a pessoa tem que esperar, tipo... não pode ser ao mesmo tempo, tá ligado? Porque aqui só funciona 2 toques ao mesmo tempo. Não dá pra ser 3. Não dá pra girar, tocar e clicar. Tem que ser 2 de uma vez. Ou seja, clicou, puxou pro lado e pulou. Não dá pra fazer os 3 de 1. Ou dá? Opa. Pai, muito bom, mano. Não dá, não.
É, eu sou os boot, né? Mas fazer o que quiser. Rapaziada, mano, não sei se é porque, tipo, tá no modo clássico e só tem boot que não tá travando muito, mas tá no outro, tá ligado? Deixa eu ver se dá pra me mostrar pra vocês se eu conseguisse abrir a configuração, né, mano? Aê, porra. Gráfico. Vivido. Adicionar os filtros pode afetar a performance do jogo. Caso seu aparelho trave, apresente lentidão, segurança, desative função, filtros. Bom, ou seja, vocês vão ver a explosão daí, tá ligado? Ai, mata não, moço. Descasinho agora. 3K, papai. Pô, muito bom, mano. Sai. Boa. Rapaziada, é isso, né, mano? Quem joga no J2 aí, mano, comenta. E, rapaziada, você que joga no J2, infelizmente não tem uma jogabilidade boa por causa do celular, mano, por causa de travamento. Eu falo aqui pra vocês, mano, eu sou uma prova disso, tá ligado? Nunca desista dos seus sonhos, mano, corre atrás. Mas também você não pode ficar parado esperando cair do céu não, tá ligado? Porque o que cai do céu é só chuva, mano. Vocês têm que fazer o seguinte, mano, joelho drobado no chão, tá ligado? Deus acima de tudo. E foco, força e fé, papai. Vai que é tua. Outra escapa. Porque quem é das antigas mesmo, mano, acho que ninguém lembra dessa época não, mano. Mas eu jogava com celular que tinha bateria inchada, tá ligado? Era esse mesmo J2 aqui, jogava com celular que tava bateria inchada. Eu não conseguia nem tirar do carregador, mano. Porque se eu tirasse o carregador, descarregava, apagava, perdia a gravação, perdia tudo. Então eu mexia com ele só no carregador mesmo. Porque se tirasse, já era. Então, mano, acabou que graças a Deus eu passei por essa fase daí, mano. Deus abençoou, tá ligado? Tamo aí, né, rapaziada? Construindo. Estraguei a reflexão, cara. É, conquistando tudo. Estraguei a reflexão. Não gostei. Corta aí, Zé. Cadê o outro quando tá por aqui? Da onde está playing? Cadê, moço? Cara, sou meu, rapaziada. Então, acho que é isso, mano. Vocês viram aí, né? Em handicam, bonitinho. Espero que tenha pegado, mano. Olha, tá desfocado. Oxi. Ai, meu Deus do céu. Bora, rapaziada. Parece ainda tá lenhando o pai. Pelo amor de Deus. Gelo, gelo, gelo. Será que eu ainda sei fazer gelo investido no J2, Zé? Será, velho? Puxou aqui. Vixe, Maria. Localização de idade. Ia parar lá na casa. Nossa! No Bruzeiro Apelon. É, né, rapaziada? Tamo junto. I'm trying to tell you.